Melhor dupla de zaga que já jogou. Gomes e Luan. O mais resenha no Palmeiras. Acho que Endrick. Melhor goleiro que viu jogar. Marcos. Melhor jogador que jogou junto. Neymar. Time que mais gosta de enfrentar. Atlético Paranaense. Título mais memorável da carreira. Libertadores de 21. Um sonho no Palmeiras. Ganhar outra Libertadores. Palmeiras em uma palavra. Tudo. Abel Ferreira em uma palavra. Melhor. Brasileirão 2023 é possível? Tudo é possível.